Bom dia a todos. Muito obrigada pela participação de todos vocês. Essa é a sexta edição da nossa Global Managers Conference. Meu nome é Laura Seabra e eu faço parte do time de Third Party Distribution do BTG Pactual. A nossa área desempenha um papel crucial na diligência e curadoria de gestores internacionais. Nós oferecemos uma ampla e diversificada plataforma de gestores globais para todos os nossos investidores. No dia de hoje, teremos importantes nomes do mercado brasileiro e importantes gestores globais, e um dia repleto de conteúdo para vocês. Para iniciar, gostaria de chamar ao palco Marcos Pimentel, Head de FICC Sales e sócio do BTG Pactual, para uma mensagem de abertura. Bom dia, meu nome é Marcos Pimentel. Primeiro, queria agradecer a presença de todos vocês, muitos amigos, clientes de muito tempo. Como disse a Laura, o principal objetivo desse evento, que a área de Third Party Distribution todo ano organiza, é trazer para vocês um pouco da visão dos gestores globais a respeito do mundo de investimentos e o que está acontecendo lá fora. Esse ano, os 8 gestores que trouxemos, todos eles representados pela nossa área de Third Party Distribution, vão nos dar a oportunidade de entender um pouco melhor o que está acontecendo lá fora, principalmente nesse cenário onde o Brasil segue dando muita informação dissociada, um mercado muito volátil, e lá fora as informações também são muito desencontradas. Eu acho que hoje a gente vai ter uma oportunidade muito boa de entender como é que os gestores internacionais, os PMs, veem a economia global e como eles podem auxiliá-los a investir melhor o dinheiro de todos nós, né? Eu gostaria de agradecer o nosso time de eventos, que organizou esse, mais uma vez, de maneira brilhante, a nossa conferência, ao time de Third Party Distribution, que faz um esforço muito importante na educação e na promoção de gestores internacionais. Eu diria que, como a Laura falou, a curadoria e a parte de explicar para os investidores locais que não é tão difícil assim investir fora, esse é um trabalho que a área de Third Party Distribution tem feito de maneira super importante já há alguns anos.